casa hoje tivemos ervilha no almoço. Lá em casa também. A nossa ervilha estava uma delícia. E a nossa ervilha? Desce! Tá bem, pode falar. Vê, estamos no Natal e todo Papai Noel desce por uma chaminé, não é? É. Cachorro de trás. Tudo é voz e tomando tudo de espécie. Jurava que ele estava me perseguindo. Eu sou um esperto. Veja só. Gastão! Perdeu a noção do perigo! Ai, não fui eu quem deu nó nas orelhas do Sansão, Mônica. Ai, foi o Cebolinha. O Cebolinha tá viajando. Fica aí enquanto a mamãe arruma a casa, tá? Mas por que eu não posso ficar aí dentro? Me dá só um motivo. Bom, vamos lá. Você quebrou o meu jogo de chá.